FFDTL e Nopentele assinam um acordo diretiva com a Barregra Empenhamento Tranquilidade e Segurança Interna. Sexta semana, né? Instituição Falentil Força Defesa Timor-Leste, FFDTL, e a Polícia Nacional Timor-Leste, PNTL, assina regra empenhamento de arma, baseada na diretiva Conselho Ministro, onde responde à situação israelaran. Chefe-Estado Maior General FFDTL, Tenente General Falo Ratelai, considera a sociedade deve la respeita uniforme instituição FFDTL, né? Hanesan insulto ida ba heróis no mártires ira, tamo uniforme refere sagrada, tamo heróis ira lori luta hasoro inimigo e a tempo funo. Assina be diretiva conjunta de comando rua, PNTL e FDTL. Assina, né, aliás, né, documento ida, documento selo ida, mas regra de empenhamento de armas, regra de empenhamento conjunta. Né, be, diretiva ser, né, baseada na diretiva Conselho Ministro Nia. Nebe horsei que aliás urbera será altena ele entre ministro de defesa interino ou se vice ministro interior será halulu que demai am preparatia começa a executar tia mas depois ele tem que liubai a conselho ministro neste caso o seu primeiro ministro tem que for ninia a seno e cusliu concordância e cusliu através do conselho ministro liu sinia nema que a me halu elabora diretiva e nema para tu responde a situação nebe lo ikus ne acontece. Acontece e a titanen rain lara. Ita la generaliza, tamba la ause território nacional toma. Mas da la bara ga buat ne musu depois ho media sira nebe foi informação azita halte azitação botida. Azitação botida. Mas liu liu a itahare a comunidade de juventude sira nebe ansa taulima faliba unansa sira. Taulima ba ia be força ruane. Força de defesa e segurança. Idane. Ita atene e mundo toma, nebede. Quando o problema rumo social, rumo moço, polícia ou militar sira halune, ne sira uma sala ela dit. Sira sala ela dit. Ne ansa cultura e da mundo ninha. Mas ita la bela abusato e naba. A la bela abusato e naba. Ita atene que a força ruane treinado e governo, estado investe e halone minha história naru. A declaração da média ou na audiência nem a afirmação da soberania da nação. Se ita magla la respeito, se magla respeito fali. Para ita fila fali de tipo de nem que as razões históricas sira valor sira até apela para sira outro, até para sira. E me tem que não ingata far nem me hatais, boa nem me taca, nem lá os qualquer uniforme ida. Nem lá os qualquer uniforme ida. E me tem que não ingata ida nem kulit lulikida mataka indo. Kulit senia afiau cabo. Kulit dene itani heróis no martes sir. Heróis no martes mas se. Mas sira nebe, lo que hirus mata hasur cartuz indonesia nia. Mas também sira nebe mos, hasur lo que hirus mata hasur torturas no maus tratos o boatu iguen. Anessa nemos sira nebe brani atu foamba susar no teres outro nebe mate nebe de. Segundo o comandante Polícia Nacional Timor-Leste, comissário Polícia Mateus Fernandes afirma, PNTL há uma lei própria, nebe regula, ba se deite, ba que envolve iha acto criminal, se regulariza lei disciplinar do lei criminal, nebe maquiha. Ligo-se, líder artes marciais, no estrutura, se colabora, ba autoridade de segurança, quando ba membro ser nebe ma envolve iha crime, se processo tuir lei. Líder artes marciais, honia estrutura, promete, at coopera, colabora, ho paz, e a paz no estabilidade, baser no bem, maca, cria violência. Líder artes marciais, nonia estrutura, concorda, quando o problema rumo moço, la lica de um malo, mas be buca, resolve, educa, no controla, membros, tuir lei número 5/2017, regime jurídico com a prática artes marciais, rituais, armas brancas, rama ambon, no alteração do Código Penal. Resolução Governo 4/2020, com a reativação artes marciais. Primeiro, diretiva CRAMNIAN, com a critérios registro
na organização artes marciais, segundo diretiva conaba matadalam ba treinamento. Líder artes marciais sira, na estrutura concorda a tu atributo artes marciais se usa de ba fatin treinamento. Do que usa ba fatin público, kuri halu fila fale, auto-stop ba liberdade público, nomos ba organização ruma, halu terror, ameaça, anarquismo e estraga emseluk nesasan, satan, família valo, tauk, tamanemak, ripuzia fawatin seluk. Impenamento idanai, katak operação idanai, instrução rua, Força Defesa, Força Defesa Nacional, no PNTL, afirma concordância sernambama com o tema e latem. Katak durante nai, kram, fona regulação, fona regras, atu regula artes marciais, mas lá implementa ia krai. Tambane, Força Ruha Amrik para afirma. Saya nama kelurahan lei saya nama bela implement ia krai. Kumunera kontinua hak fodak, kontinua faniko, itu ni sida dilnya se bandido magna kono, portanto ita tengka asigura. Portanto, istusan ruamu se defende legalidad demokratik, osa sansir hotu, no disiplina, no lei nebe mag bigor, irregrosamente. Tui regras, aproba, regras empenhamento conjunta, ou de garante tranquilidade e segurança interna no ho filosofia neutro no imparcial. E da famosa cara que informa, kata comando conjunta, hato agradecimento, waen ba líder, artes marciais, nebe realiza ser ne compromisso, hamutu, ou de hato sentido solidariedade ba família, vítima, e a caso dia 1 de setembro de 2022, e a Tastolo no Audian. Obrigado, Barak. Acordo diretiva número 2/2 no Recin Rua, quando a regra empenhamento, tranquilidade e segurança interna ne estabelece, liga a situação atual no liliu acontecimento jovem sira halo assalto a soro membro FFDTL foi na Laisnei. Hilário Guzmão, Laura Xavier, GMN.